Bom, gente, olha, os vídeos que se seguirão agora, eu sei que todo mundo já sabe, mas vale a pena relembrar, não é? Existe uma palavra que diz: quero trazer à memória aquilo que me dá esperança. Está escrito isso nas Escrituras, lá na Bíblia hebraica. Você tem na sua, se não me engano, não é Lamentações, enfim, não é? Mas está escrito. E eu quero que você tenha essa memória do passado, para que você tenha a esperança ainda, você que está dentro da Igreja Universal, tenha a esperança, tenha a luz, uma saída, para que você saia de dentro da Igreja Universal, para que você saia de dentro desse lugar. A Universal não é uma igreja cristã, nem apostólica, ela não é uma instituição de Deus, e nem se remete ao povo de Israel, e tampouco a Yeshua, a Jesus, tá bom? A Universal se remete a um sincretismo religioso, a feitiços, a rituais, a imantação, o benzimento de objetos, e tudo em torno do comércio, do dinheiro e da grana. Eles não estão nem aí com Jesus, se morreu, não morreu, ressuscitou ou não, salvação de alma, céu, nada disso. Eles não querem, para isso não importa. Isso é apenas os personagens do carro abre-alas do carnaval, dentro do enredo chamado mundo gospel, mundo evangélico, que está bem corrompido. Então, que esses vídeos possam reacender em você o caráter humano, a justiça, a verdade, a bondade de Deus, a humildade de Deus, de Jesus, quando disse: de graça recebeste e de graças dai. Primeiro vídeo vem falando sobre mostra o bispo Honorildo Gonçalves, é uma reportagem da Manchete falando aqui o quanto eles pediam dinheiro e como eles eram ousados e caras de pau e estão até hoje. E como as pessoas não tinham tanto conhecimento naquela época, não tinha YouTube, não tinha Google, não tinha Wikipédia, não tinha essas coisas, não tinha o celular na mão para as pessoas pesquisarem mais sobre as verdades do que eles pregam, né? Então as pessoas iam mesmo na crença, naquele trocadilho, né? Como se Deus fosse um agiota, aquela coisa. Isso é o que elas prometiam, a Universal prometia para as pessoas. Esse é o primeiro vídeo, até aparece aí, se eu não me engano, o ex-bispo da Universal, chamado De Velasco, que era doutor em teologia também, mas corrompido pela teologia da prosperidade da Universal. Enfim, não adianta nada ser teólogo e ser corrompido. Bom, e eu quero te mostrar o segundo vídeo. Peraí. A cura dentro da Igreja Universal tem seu preço. O pagamento começa pelo dízimo, uma doação que corresponde a 10% dos rendimentos de cada fiel. Quando eu posso, eu dou até tudo, né? Não tem conta, o que eu posso dar, eu dou, né? Se tiver na minha mão, se o pastor pedir, quero o seu tudo, vamos lá, dou tudo. Segundo os pastores, é a própria Bíblia que autoriza a cobrança do dízimo. Isso é bíblico e a Igreja Universal do Reino de Deus tem coragem de fazer valer a bênção bíblica sobre o dízimo e sobre a oferta. É bíblico, está dito na palavra de Deus. Tragam todos os dízimos à casa do tesouro para que haja mantimento em nossa casa. Mas nem só do dízimo vive o reino de Deus. Com a mesma energia que usa para expulsar demônios, o pastor também pede dinheiro. Faz o seguinte, preste atenção você que está assistindo aí a TV Manchete. Eu vou pedir agora, pedir não é pecado, nem é roubo. Eu vou pedir para esse povo trazer tudo que ele tem no bolso. Olha, presta atenção, pessoal. Você vai meter a mão no bolso, agora você vai pegar tudo que você tem na bolsa, no bolso, na carteira. Você vai fazer o seu cheque e você vai vir aqui na frente agora para mostrar para esse mundo que o nosso Deus não nos deixa ser covardes. Ele prometeu nos dar as janelas do céu abertas. Então, nós vamos mostrar como nós acreditamos nisso agora. Amém, pessoal? Você vai vir aqui na frente e vai colocar tudo que você tem em cima da Bíblia. Vamos lá. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Você que é uma pessoa de Deus e quer mostrar para esse mundo que o nosso Deus é um Deus vivo, é um Deus poderoso. Pode vir aqui na frente e colocar em cima da Bíblia. Em nome do Senhor Jesus.
qualquer tipo de restrição para as doações. Podem ser feitas em espécie, dólar, objetos de valor ou até mesmo com cheques pré-datados. Nós obrigamos. Você deu por quê? Tem que dar. Levanta sua carteira do céu, carteira de dinheiro, de trabalho. Feche os olhos no nome de Jesus. Pense em Deus. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu me recordo quando Pedro passou a noite inteira no mar e não conseguiu levar nenhum peixe para casa. E o Senhor disse para ele: Pedro, lance a rede do lado direito. E quando ele lançou do lado direito, a rede veio cheia de peixe, Senhor. Meu Deus, este povo sempre lançou a rede do lado errado. Por isso, meu Deus e meu Pai, em nome do Senhor Jesus Cristo, eu entrego agora nas tuas mãos. Com uma das mãos na Bíblia e a outra no dinheiro, a Igreja Universal Reino de Deus comemora 12 anos de muita prosperidade. Ela é mais uma personagem numa guerra santa, onde nada é proibido na busca do dinheiro. Te agradecemos e todos que creem em nome.